Fiat Argo hoje. Praia de São Sebastião. A Ilha Bela ali atrás. Dia 23/11/2021. Ficar naquele hotel ali, ó. Guarda-mor. Aí sim. Curti um pouco. Vista, ai, para, pá. Daí eu pega esse galho pra mim. Aí, ó, na sua cintura. Agora vamos no caiaque aqui. A coruja. Olha lá, Leona, saiu o filhotinho. Leona, o filhotinho saiu. Saiu? Saiu? Vem devagar, vem devagar, vem devagar. Olha que bonitinho. Olha lá, ele vai entrar, ó. Olha lá. Ó, você nunca viu de pertinho. Para, pá, assusta ela não. Não, não assusta ela não. Nem a minha também não. Ó, piscou o olhinho pra mim. Olha o hotel que a gente tá hoje. São Sebastião. Olha a Ilha Bela ali atrás, ali, ó. Ali tem a piscina ali atrás. Nosso carro é esse aqui, ó. O Argo. Tomando banho. Tem umas vilinhas. Olha lá que da hora. Que é ali, Casa Esperança.